Boa tarde a todos e a todas. Primeiramente, agradeço o convite ao professor Matias. É um prazer enorme estar aqui convosco. Como já sabem, eu sou Júlio Cambanco. Vou fazer uma breve apresentação acerca do que seria autoritarismo e conservadorismo na Guiné-Bissau e, em parte, suas possibilidades. Quando o professor Matias me convidou para essa palestra, eu fiquei assim, porque, na verdade, não era o tema que eu lidava, eu trabalhava mais com outra dinâmica. Na minha graduação, trabalhei com as políticas públicas, mestrado com a questão de ajuste estrutural, segurança alimentar, e no doutorado, trabalho mais com a questão da financiarização. E o tema continua. Quando eu peguei, comecei a ver alguma relação que eu não tinha dado de conta durante o meu trabalho. Ou seja, quando se trata de questão de estudar um pouco o aprofundamento da Guiné-Bissau. Nessa dimensão, eu fiz essa estrutura de apresentação, que será em 6 pontos essenciais. Primeiro, para ver o contexto ideológico, contexto histórico, contexto político, contexto econômico, cultural e social. Todo esse panorama, ou esses pontos que eu coloquei, terá uma relação, ou uma intersecção uns com os outros, tendo em conta que são a importância que são do tema. De uma forma geral, antes de entrarmos no contexto específico da Guiné-Bissau, gostaria de fazer alguma contextualização acerca do que seria o conservadorismo. Eu peguei algumas frases, ou seja, peguei algum trecho lá do pai do conservadorismo, que é o Edmund Burke, que ele vai tratar alguns pontos que são essenciais. Um dos pontos em que ele vai colocar como questão do conservadorismo trata a questão de respeito às tradições. O que seria esse respeito à tradição? Esse respeito de que a sociedade não foi criada de um dia para o outro. Então, nesse sentido, é preciso levar em consideração de tudo aquilo que foi criado ao longo do tempo. Porque ele já estava fazendo uma crítica em relação à Revolução Francesa, até apoiou também a questão da Revolução Gloriosa, e muitas coisas que estavam acontecendo na Inglaterra e ao redor do mundo. Ele vai tocar num dos pontos como organicismo, ou seja, a crença na sociedade de que a partir de uma inserção ao longo de muitos anos, e fala também que questão do ceticismo político. Ou seja, ele diz sempre que devemos tomar cuidado com a questão de excesso das ideias, excesso dos princípios, que muitas vezes são abstratos do ponto de vista a colocar na realidade. Isso também será debatido posteriormente. Vou ver um pouco disso com o Amílcar Cabral, quando ele vai tratar acerca de conhecer a nossa realidade em si. Ele também trata a questão da rejeição da igualdade como objetivo da política, ou seja, a política não deveria ser o ponto focal para colocar a questão da igualdade, mas teria que ser a partir de uma igualdade mais jurídica. Então, nessa dimensão, ele vai defender a pluralidade religiosa, contrária ao absolutismo, contrária à concentração do poder, defensor da propriedade privada e do livre comércio, tendo em conta a questão do capitalismo. E dizia também que a pobreza deve ser combatida pela instituição da sociedade civil e não um programa do Estado em si. Critica a democracia em si e defendia a monarquia parlamentar. Ele dizia de que, digamos assim, a política não é algo aritmética, uma vez que, se, digamos assim, no meio das eleições, houvesse a maioria que votasse num candidato, mas não significa que, ao mesmo tempo, essa maioria tem razão em governar em certas dimensões. Por outro lado, ele vai dizer, tem um trecho importante na fala dele, de Burke, em que ele vai falar um Estado sem meios de transformação e um Estado sem meios de conservação. O que ele vai defender profundamente é que as transformações dentro da sociedade deveria ser lenta, não de uma forma tão rápida. Então, ele vai dialogar, tem um outro autor que vai dialogar com ele nesse debate acerca do conservadorismo, que é Thomas Paine, faz algumas críticas. Ele vai dizer, olha, Burke, aquilo que estás a dizer tem algumas contradições, porque você pretende, ou seja, criou-se um Adão político e nos faz-nos sermos escravos de uma época que nem sabemos. Ou seja, pegar aquele passado, aquela tradição que o Burke vai defender, ele vai tentar fazer essa crítica. Ele vai dizer, olha, aquilo também que o Burke diz da tradição
Isso tem a ver com que os mortos governam os vivos. Ou seja, qualquer que seja, toda a geração teria capacidade ou deveria colocar os seus princípios de acordo com o seu tempo. Nessa dimensão, tem um historiador também que vai perguntar: olha, entre o conservadorismo, tem um conservadorismo negro ou não negro, ou somente o conservadorismo deve vir do branco? Ele vai dizer: olha, que é o Robert Cornwallis. Ele vai dizer: todo mundo é conservador no assunto que conhece. Ou seja, praticamente ele vai tentar trazer mais esse debate. Tem um ex-candidato que eu trouxe também um ponto dele, que é o Inês Carvalho no Brasil, que ele vai dizer: conservador é aquele que conserva aquilo que é clássico. E o clássico não é o velho oratório, o clássico sempre que foi e sempre será bom. Então, essa também da bondade que ele vai colocar, é preciso questionar. Que tipo de conservadorismo que será bom para uma geração ou para outra geração? Por fim, nesse panorama geral, acerca de um pouco de que seria conservadorismo, o professor Flávio trouxe um debate de manhã, quando se trata acerca de George Schuyler, quando ele trata aquele conservador negro nos Estados Unidos, que vai criticar ferozmente o Martin Luther King Jr., ao mesmo tempo faz uma crítica acerca dos negros, dizia que esse processo do conservadorismo tem a ver com mais confissão, se não usar a questão do conservadorismo, tem a ver mais com aquilo que os comunistas estão sempre a defender, a fazer uma subversão dentro da sociedade. Então, falando um pouco, entrando no debate acerca de Guiné-Bissau, eu coloquei essa questão: o mapa de Guiné-Bissau, para nós situarmos melhor onde fica Guiné-Bissau. Em termos geográficos, é um dos países um pouco mais próximo de Portugal, mas mais distante também, porque é preciso ver como se dá esse processo das relações entre metrópole e colônia. Quando se vê a questão da Guiné-Bissau, vê-se que nessa dinâmica entre as colônias de assentamento e as colônias de exploração, a Guiné-Bissau sempre foi uma colônia de exploração em relação à relação a Brasil, Angola, Moçambique, em que os portugueses conseguiram fazer algo muito além em relação à Guiné-Bissau. Nessa dimensão, eu peguei um pouco daquilo que seria o panorama histórico acerca de Guiné-Bissau para compreendermos aquilo que nós vamos debater mais, né, atualmente. Só para constar que antes de chegar os portugueses, nós tínhamos essa região que, no processo da dissecação, lá no terceiro milênio, as pessoas houve esse processo de migração em que vai dar as pessoas, alguns vão vir sendo de outras regiões do Rio, do Mali, outros, não de Rio Nilo, assim sucessivamente, para chegar no atual território de Guiné-Bissau. Então, nós temos essa deslocação. Já no século IV, nós teremos a questão da fundação do Império de Gana, depois teremos o Império de Mali, Império de Songhai, que outrora a Guiné-Bissau, atual território de Guiné-Bissau, que vinha até Gabu, que fazia esse panorama da interligação. Já no lá para chegar no século XV, nós veremos já a descoberta de Guiné-Bissau, século 14, 15, em que os portugueses vão chegar e vão começar a capturar os primeiros escravos. Por que que eu coloquei a questão dos primeiros escravos para trazer esse debate? Porque quando se trata de analisar o conservadorismo no Brasil, é possível ver quando que os negros tinham retirado, ou seja, aquilo que tem um autor que dizia: as pessoas não nascem escravas, as pessoas foram escravizadas ao longo do tempo. E essa escravidão tem a sua cicatriz até hoje. É por isso que nós estamos, né, mais nesse debate. Então, os portugueses vão começar essa captura já no século 1440, em que vão capturar os primeiros escravos. Já no século XVI, notadamente 1508, o rei de Portugal cria uma lei contra os lançados. Ou seja, essa lei, o que é que ele vai dizer? As pessoas que estão a vir no processo dessa descoberta de inibição não teriam que ser dominado ou deixar-se assimilar pela cultura local. O que é que ele quer dizer?
ele estava tentando buscar essa questão do conservadorismo, de ponto de vista de que seria o Portugal na sua forma de existência, tá, diferentemente com as suas colônias. Então, essa relação teria algumas implicações ao longo do tempo. Nós poderemos ver em alguns, né, no mesmo século, as pessoas que foram escravizadas, foram retiradas desse lugar. Digamos assim, pode-se ver, em 1513, nós podemos ver 565 escravos que foram retirados de Guiné. De 1900 e 1514, 978. Ou seja, sucessivamente, a partir do momento que Portugal descobriu, ou seja, podemos dizer, essa descoberta, entre aspas, porque depois podemos mais analisar isso com mais profundidade, como que essa descoberta foi feita, uma vez que as pessoas estavam a viver, eles chegaram de um dia cheio, não, nós conseguimos descobrir, então nós vamos trazer essa civilização, nós vamos trazer essa forma conservadora, nós vamos mostrar como que vocês devem se viver. Então, ao longo de muitos anos, nós podemos ver muitas pessoas que serão retiradas da Guiné para Cabo Verde, Guiné para Brasil, Guiné para outras colônias. Em 1515, nós temos 1.515 escravos que foram retirados. E essa relação tem a ver também com a questão, uma relação entre a Igreja Católica, aquilo que o nosso colega Redi estava a chamar a atenção. Porque a Igreja Católica vai participar ativamente no processo. Ou seja, tirando as pessoas de antes da Guiné-Bissau para essa colônia, eram batizados no Caxias, para ter a nova forma. Se nós formos para ver, entre 1900 e 1630, 1640, havia um tráfico anual de 3 a de 2 a 3 mil escravos. Ou seja, muitas pessoas que foram retiradas ao longo do tempo, assim sucessivamente. Mas o que é que vai acontecer também nesse panorama histórico? Haverá sempre a questão das resistências ao longo desse processo dentro aí. O que seria essa resistência? A resistência contra a questão da escravidão, a resistência também à forma que será dominado e colocando os valores, ou seja, os padrões que seriam colocados ocidentalizados dentro da sub-região. Mas lembrando que tem um livro que eu não citei aqui, que é o de Gerard, em que ele vai analisar acerca de a história ao longo do tempo, em que ele vai dizer, olha, quando ele foi para Nova Guiné, em Padre, alguém me perguntou, por que é que vocês têm mais, nós temos menos? Ele vai dizer, olha, é através de armas, vermes e aço. E essa resistência, da forma em que a população que vivia na Guiné-Bissau tinha, será vencida mais pela questão de armas. Nós teremos alguma resistência. Por exemplo, a Praça de Caxião, houve a questão da população que ia ao encontro dos portugueses e conseguia matar. Então, a revolta, nós teria em 1686, a revolta em Caxias, chefiada pela guinense Bibiana Vaz. Nós teremos em Bissau muitas revoltas, através dos papéis que a ensinar até entre os outros, que vão colocar essa resistência. Até que, nesse processo também, haverá até o 1807, em que a Inglaterra vai decretar, dizer, olha, é preciso fazer a questão da abolição da escravatura, e o Portugal também vai tentar comprometer-se com isso, mas mesmo assim vão continuar o processo da escravidão. Nesse panorama inteirinho, eu coloquei também um guinense que era um português também, que era o Honoré Barreto, vai ter um papel crucial. Por quê? Porque ele será um governador interino, seja em Caxias, depois interino na Guiné-Bissau, que era Guiné portuguesa, e depois ele vai trabalhar sucessivamente para manter aquela relação com Portugal, e Portugal vai beneficiar-se sempre com esse panorama. Então, terá alguns eventos que são importantes. Quando o pai dele faleceu, ele teria que voltar em 1829, e depois, em 1829, 37 será como governador interino, ao mesmo tempo, no mesmo ano, será como governador
de Cacheu, que posteriormente para Guiné-Bissau. Durante esse processo, ele foi condecorado com a Comenda da Ordem de Cristo de Portugal. Ao mesmo tempo, lembre-se que vale lembrar que entre 1882 a 1835, houve uma campanha de pacificação na Guiné-Bissau. O que que essa campanha trazia para o contexto na altura? Ele dizia, basicamente, essa campanha tinha a ver com a ocupação de Portugal para todo o território de Guiné-Bissau, e que culminava com o processo de cobrança de impostos dessa região. Diante dessa disputa, vale ressaltar que Portugal e França terão sempre essa disputa, tanto na questão territorial. Inglaterra também entrará nessa briga. Até que a Guiné-Bissau, uma parte que era Bulama, fazia parte de Sierra Leoa, que era a colônia inglesa. Então, a Conferência de Berlim, isso vai definir o atual território de Guiné-Bissau, em que nós teremos um panorama em que o país passa a ser dividido de forma que ele está hoje em dia. Durante esse processo, saindo da Conferência de Berlim, nós teremos um panorama até chegando àquilo que nós vamos ver depois, o processo da independência. O processo da independência, eu coloquei depois da independência, mas antes de mais, vale ressaltar que alguns pontos aqui. Quando se trata da Guiné-Bissau, nós teremos, a Guiné-Bissau terá o primeiro colégio inicial, em comparação a outras colônias de Portugal. Teria uma colégio inicial em 1949, ou seja, foi muito tarde entrar nesse nível, tendo em conta a questão do conservadorismo que se impunha, e que essa população não teria a questão de ter acesso à questão de educação. Ao mesmo tempo, nós teremos algum líder, por exemplo, Almeida Cabral, que vai começar alguns debates. Ele, com outros camaradas, por exemplo, Agostinho Neto, eles vão começar, funda-se em 1951, o Centro de Estudos Africanos, que vai começar a debater um pouco do que seria depois a independência. Depois, em 1955, funda-se o Movimento da Libertação Nacional. Depois, nós teremos o PAI, que será fundado em 1956. Nós teremos, em 1959, o Massacre de Pindiquiti, e a Conferência dos Quadros das Organizações Nacionalistas, entre Rafael Barbosa e outros, em Dakar. É ali que vai definir o PAI, vai passar a ser chamado como o PAIGC, que nós teremos, que será um partido da libertação entre Guiné e Cabo Verde. Então, em 1963, nós teremos o ataque ao quartel de Tite, que vai culminar com a questão do início da luta de libertação nacional. Então, vendo esse panorama de na década 70 para chegar a 60 para 70, aí nisso nós teremos, vai conseguir a sua independência do ponto de vista unilateral em 1973. Só que essa independência não será reconhecida só posteriormente no quadro do regime colonial, quando houve a questão da queda em 25 de abril. Mas o que que nós poderíamos destacar nesse ponto? Vai chamar alguns pontos do que seria aquilo que nós podemos destacar, como aquilo que outro autor, que é o Burke, vai chamar a questão da tradição, como um dos pontos conservadores. Apesar que essa ideologia que nós podemos analisar, a ideologia que o Burke vai defender, mas é mais um conservadorismo da direita, enquanto o Almeida Cabral era um marxista-leninista. Não tem uma relação, tem pontos de vista de análise um pouco mais diferenciado. Então, Almir Cabral vai dizer a libertação nacional é essencialmente um problema político e condição de ser subjetivo, imprime algumas características que são de domínio do âmbito moral. Ou seja, que o processo da independência política teria que ser feito de uma forma total em relação àquilo que a colônia estava a sofrer, porque esse conservadorismo teria
que foi colocado através do regime político português, seria do ponto de vista mais autoritário e, ao mesmo tempo, de ponto de vista mais conservador, de manter os valores mais culturais europeus. Só um exemplo, a Guiné-Bissau, até os livros que era lido praticamente não era lido a história mais de Guiné-Bissau, a história que era lida na escola é mais história mais de Portugal. Então ele vai dizer também um ponto mais essencial: se a libertação nacional de um povo é a reconquista da personalidade histórica desse povo e seu regresso à sua história pela destruição da dominação imperialista a que esteve presente. Ou seja, aquilo que, do ponto de vista em que a colônia, que é a colônia guinense, seria submetido, teria uma, de ponto de vista mais imperialista. Por que que é imperialista? Aquela dominação que seria colocada em relação ao povo guinense. De não Cinco poder minutos, definir. professor. 5 minutos, Ok. tá bom? Ok. De não poder definir a sua própria, os seus próprios caminhos. Ele vai dizer sempre: é bom buscar que o país andasse com seus próprios pés e. Ou seja, pensar com a sua própria cabeça. Então, nós teremos essa independência, o Luís Cabral seria o nosso presidente, depois disso nós teremos golpes de Estado que vai instaurar na Guiné-Bissau com uma ditadura, com o um partido único que vai debater esses pontos. Então, tratar-se de uma forma mais resumida, depois disso nós teremos já em 1994, Guiné-Bissau vai entrar no processo de multipartidarismo, ou seja, a primeira eleição seria organizada. Mas eu queria chamar a atenção de um ponto que era no contexto da década de 1980, em que vai acontecer o programa de ajustamento estrutural. Por que que esse programa de ajustamento estrutural? Esse programa era uma imposição do Banco Mundial e FMI que não via de acordo com a realidade do contexto da Guiné-Bissau. Tem um outro presidente da que era o Ofet Bonny, que dizia: ora, se nós colocarmos essa democracia, liberalismo, empreendedorismo, desregulamentação do Estado, sem que haja uma preparação, nós teríamos uma democracia mais étnica. Hoje em dia, o continente está a. Ou seja, Guiné-Bissau está a sofrer muito com esse processo. Ou seja, depois da década de 1980, porque o processo, a forma da organização do Estado, que era um pouco mais ligado à questão da etnicidade, nós teremos alguma diferença. Por exemplo, algumas populações, de ponto de vista étnico, eles não vão aceitar a resolução do problema do ponto de vista do Estado. Mesmo que alguém tivesse o problema, quando é esse problema é levado para o Estado, as pessoas dizem: ah, você levou o meu Estado, tu és o meu inimigo. Por quê? Porque o modo em que o Estado colonial, o Portugal fazia na Guiné-Bissau, era um Estado muito autoritário do ponto de vista de colocação da sua agenda. Então, depois nós teremos essa tradição, essa contradição entre tradição e modernidade. Aquilo que a população teria que buscar, manter o seu ponto fulcral da sua cultura, em que a amiga Cabral vai dizer: seria um dilema. Por que que nós teríamos que debater isso? Ou seja, liquidar ou assimilar? Teríamos que manter a questão de conservadorismo ou autoritarismo de outro? Ele vai dizer: é preciso liquidar praticamente toda isso dentro do processo do país e conseguir impor uma cultura mais autóctona, uma cultura local em relação à cultura europeia. Depois, nós teremos esse debate também do ponto de vista ideológico, somente para ressaltar a questão do pan-africanismo, que seria um ponto também fulcral no debate acerca da Amiga Cabral e outros movimentos de libertação, e ao mesmo tempo a questão do socialismo e na busca de rejeitar aquilo que seria a questão da exploração do homem pelo homem. Aquele estatuto, por exemplo, na Guiné-Bissau, quem era considerado assimilado é o ponto de vista conservador. Ou seja, tinha um estatuto de indigenato na Guiné-Bissau que será somente abolido depois, quase no, na independência. Esse estatuto de indigenato era considerado as pessoas que eram assimiladas e outras que eram não assimiladas. Aquele que era assimilado, aqueles que sabiam comer com colher, aqueles que sabiam falar um pouco português, aquilo que
seria o modo de viver de Portugal. Para finalizar, há dois ou três pontos que eu vou destacar atualmente, quando se trata da questão do conservadorismo, autoritarismo e suas impasses e suas possibilidades. Quando se trata da questão de impasse, porque ainda nós teremos um Estado que, saindo do regime colonial e do regime não colonial, continua com algumas cicatrizes. Somente para termos um exemplo, a Guiné-Bissau saiu da independência, quase 99% da população não tinha nenhum nível, ou seja, nem tinha educação, não tinha praticamente nada, aquilo que eu tinha enfatizado. Do ponto de vista de colônia, de exploração, praticamente não há um ponto de elevar, um ponto de ponto de vista mais democrático. Isso tem a ver com a questão do imperialismo que foi colocado, tem a ver com o neocolonialismo, que o Nkrumah vai chamar a atenção mais depois, e tem a ver com os processos da educação, que hoje em dia coloca. E tem a ver também com a questão do gênero, quando se trata da questão do conservadorismo, o gênero entra nesse debate. Por quê? Porque quando se for para ver a questão da questão da terra, a questão de algumas tomadas de decisão, muitas das vezes dizem-se que as mulheres devem ficar tendo em conta questões culturais. Isso também é uma forma de conservadorismo. Ou seja, aqui, para finalizar, você vai encontrar muita resistência que continua na busca desse conservadorismo. Aquilo que a amiga Cabral vai dizer, é bom sempre pensar para agir e agir para pensar melhor. E diz sempre que a prática fecunda através da teoria. E é preciso que hoje em dia, tanto o processo dos movimentos, a forma com que a sociedade civil atua, a forma com que o Estado atua e a forma com que as instituições, a relação entre Norte e Sul, atua a uma, de ponto de vista, podemos ver, quando se vê a questão dessas instituições internacionais, exige uma forma conservadora. Quando se vê a questão do Estado, o Estado também, nessa relação, sempre mantém-se, tenta buscar manter alguns padrões de ponto de vista local. E, de ponto de vista também da sociedade civil, você vai encontrar isso a partir de um ponto de vista mais cultural, através da resistência. Muito obrigado.